Essa batalha foi realizada com o apoio de Tsunami Energetic Drink, Music Pro e do grupo de apoiadores André e Rogério. Linda, a todas as conquistas e frutos de todo suor. Aí, parceiro, é porque apareceu o M. Charles. Aí, irmão, eu não sei se você tem improviso, mas bateu de frente com Choice e sei, não tem juízo. Tenho juízo e tem improviso. Freestyle que eu mando contigo é prejuízo. Mandaram mal, o nome é M. Charles. Ficha que é o Choice, só volto pelo hype. Falando pelo hype, que antes nego não gostava e hoje em dia tá dando like. Aí, parceiro, agora me respeita. A rima é desse jeito, eu vou pela estrada estreita. Como é que eu vou respeitar o MC? Não tem progresso. Que tá em busca do hype pra ver se consegue sucesso. Ei, mano, herda, você já foi alguém. Ninguém quer uma merda. Para de falar da minha vida que cê não compete. Meu sucesso é na rua, não é na internet. Aí, parceiro, se liga nas ideias. Eu chego assim mandando informação para as plateias. Então manda informação, depois fala uma verdade. Quando se trata de rima, vê se solta qualidade. Você é o Choice, olha, olho no olho, qual foi bacana. Tá me vendo, prazer, Luan Santana. Parceiro, na moral, eu chego assim. Cê tá ligado porque eu vou do início até o fim. Eu vou mostrando qualidade. Você é tudo fresco, rima assim, cê é uma margarina quali. Oxe, tá gaguejando? Qual foi o segredo? A nova geração chegou e deixou tudo com medo. Ei, essa ideia que eu fico falando. Aí, parceiro, o respeito vem primeiro, mas você não vem cantar de galo no meu terreiro. Então pode até gritar, me pede desculpa, com você com certeza eu nunca vou ter culpa. Tu pode até gritar, e olha quem escuta, aqui não é Monstros S.A., nenhuma criança, tu assusta. Enquanto você tá nesse instrumental, sabendo que agora maluco corre, não vou conseguir abalar o corpo mental. Porque você tá tanque, tá vendo no espaço, sabendo que chave é o cangaço. Que chave que eu fico fazendo desejo de tipo, do tipo de cara que sabe que eu sabe. Você pra mim, você tá bangando. Cuidado, Ayrton Senna morreu acelerando. Espelho ficou.